João, capítulo 6, versículo 48. Eu sou o pão da vida. Provérbios, capítulo 10, versículo 28. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos perversos perecerá. Salmos, capítulo 104, versículo 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo. Estás vestido de glória e majestade. Eclesiastes, capítulo 3, versículo 3. Tempo de matar e tempo de curar, tempo de derrubar e tempo de edificar. Lucas, capítulo 19, versículo 8. E levantando-se Zaqueu, disse ao Senhor: Senhor, eis que eu dou aos pobres metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, o restituo quadruplicado. Lucas capítulo 22, versículo 32. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça, e tu, quando te converteres, confirma teus irmãos. Atos capítulo 13, versículo 52. E os discípulos estavam cheios de alegria e do Espírito Santo. Salmos capítulo 70, versículo 4. Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam, e aqueles que amam a tua salvação, digam continuamente: engrandecido seja Deus. Salmos capítulo 124, versículo 1 e 2. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel, se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós. Provérbios capítulo 14, versículo 34. A justiça exalta os povos, mas o pecado é a vergonha das nações. Salmos capítulo 119, versículo 77. Venham sobre mim as tuas misericórdias, para que viva, pois a tua lei é a minha delícia. Salmos capítulo 126, versículo 5. Os que semeiam em lágrimas cegarão com alegria. Salmos capítulo 97, versículo 11. A luz semeia-se para o justo, e a alegria para os retos de coração. Salmos capítulo 82, versículo 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois tu possuis todas as nações.
Jeremias capítulo 17, versículo 14. Cura-me, Senhor, e sararei. Salva-me e serei salvo, porque tu és o meu louvor. João capítulo 1, versículo 4. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Salmos capítulo 72, versículo 2. Ele julgará o teu povo com justiça, e aos teus pobres com juízo. Salmos capítulo 44, versículo 2. Como expulsastes os gentios com a tua mão e os plantastes a eles, como afligistes os povos e os derrubaste. Provérbios capítulo 7, versículo 4. Dize a sabedoria, tu és minha irmã, e a prudência chama de tua parenta. Mateus capítulo 5, versículo 38. Ouvistes que foi dito, olho por olho e dente por dente. Colossenses capítulo 4, versículo 5. Andai com sabedoria para com os que estão de fora, remindo o tempo. Romanos capítulo 15, versículo 11. E outra vez, louvai ao Senhor, todos os gentios, e celebrai-o todos os povos. Marcos capítulo 13, versículo 10. Mas importa que o Evangelho seja primeiramente pregado entre todas as nações. Salmos capítulo 104, versículo 24. Ó Senhor, quão variadas são as tuas obras! Todas as coisas fizeste com sabedoria. Cheia está a terra das tuas riquezas.